sentar lá na mesinha para a gente começar a fazer a nossa aulinha, a nossa dinâmica. Beleza? Vamos lá? Todo mundo sentadinho lá? Quero silêncio. Beleza? Todo mundo sentadinho. Eu vou lá ali buscar o violão e já volto. Tá bom? Uhum. Posso confiar em vocês? Ah. Posso? Pode. Beleza. Credo, Gabriel, você não penteou o cabelo? Gosto muito do meu cabelo. Eu nasci assim. Você não penteou o cabelo hoje? Tá todo desarrumado. O meu cabelo e dela são linda. Mas uma vez que você falar isso, eu vou contar tudo pro professor. Ele não vai acreditar. O cabelo de vocês é muito feio. Você não ia falar pro professor? Ele nem vai acreditar no ser. Pedro, isso é verdade que você está fazendo? Não. Você acha que isso é verdade? Não, não é tudo mentira dela. E por que elas iam inventar uma coisa dessa? Porque elas é maior mentirosa. É verdade, sim, meninas? É mentira. Pedro, o que é, professor? Meu cabelo é raspado. Então, Pedro, teu cabelo é raspado. Mas você gostaria que alguém ia lá criticasse o teu tipo de corte de cabelo? O risco que você fez aqui do lado? Não pode, cada um tem um tipo de cabelo, tá? O professor tem um cabelo mais crespo, elas têm um cabelo mais resistente, tá? Cada um tem um tipo de cabelo, cada um veio ao mundo com um tipo de cabelo. Eu não vou pedir desculpa, não. Então, Pedro, ó, preste bastante atenção nesse vídeo que eu vou estar passando, viu? Pedro, tá bom o seu filme? Vamos lá, pessoal, todo mundo assistindo o vídeo. Por volta de 19 anos, o meu cabelo caiu quase que completamente. Eu havia passado um produto e, de uma forma inadvertida, a cabeleireira disse que meu cabelo poderia suportá-lo. Ele não suportou. Ao longo da vida, eu descobri que muitas mulheres passaram por isso, mas eu, naquele momento, decidi que não alisaria mais o meu cabelo. Isso há 20 anos, há mais de 20 anos, na verdade. Aquilo que hoje as meninas chamam de big chop, que é quando se corta toda a química do cabelo para deixá-lo crescer naturalmente, eu brinco que na minha época era chamado de relaxo, descuido mesmo. Mas eu me mantive assim, resolvi deixar meu cabelo crespo e com o tempo eu fui percebendo que muitas das coisas que eu negava em mim, e o cabelo era uma delas, eram a maior força que eu tinha, porque me relacionavam com a identidade que eu queria passar. Hoje em dia, a gente encontra muitas e muitas mulheres, meninas e até mulheres mais velhas, negras, com os cabelos crespos naturalmente. Eu não acho que uma menina tenha que ter determinada a forma como deve ter seu cabelo. Claro que aquelas que preferem alisar também devem se sentir livres para fazê-lo. Mas é preciso pensar que alisar os cabelos para muitas de nós é simplesmente uma forma, uma maneira de se sentir incluída, de se sentir bonita. Mas a beleza tem muitas formas, a beleza tem muitas possibilidades. Então o cabelo crespo, ele pede um cuidado, ele pede um manejo e ele também não dá trabalho não, viu? As pessoas têm um mito de achar que cabelo crespo dá trabalho. O trabalho que a gente tem é o trabalho que qualquer pessoa tem quando quer manter o cabelo bonito e um cabelo condizente com a mensagem que a gente quer passar. Eu hoje quero passar essa mensagem. Eu estou muito bem com a minha imagem, eu estou muito feliz com a minha imagem e eu fico muito feliz, isso acontece comigo eventualmente, quando alguém me conhece em alguma palestra, em algum trabalho e vem me dizer, olha, eu deixei o meu cabelo crespo porque te vi de cabelo crespo, te vi de cabelo solto, ou vi fulana, ciclana usando o cabelo naturalmente. Isso é libertação e liberdade é poder ser do jeito que a gente é e deseja ser. Pedro, olha aqui para mim. Pedro, se você não parar com esse tipo de brincadeira sem graça, eu vou te advertir, tá bom? Desculpa, agora eu lembrei, nunca mais vou falar mal do teu cabelo. Obrigada. Ainda bem que agora você aprendeu a lição. Vou passar uma atividade para vocês entender o que está se passando aqui. Então vocês vão desenhar um tipo de cabelo. Porque na nossa vida a gente vai encontrar pessoas diferenciadas da gente. Pessoas diferentes da gente. E a gente tem que aprender a respeitar e dar o respeito. Que bonita, professor. Vou fazer isso no meu cabelo. Você vai fazer isso no meu cabelo também. Adorei essa professora. Ó, galerinha, agora eu vou entregar uma folha pra vocês.
para vocês desenhar com materiais diferentes cada tipo de cabelo, tá bom? Olha, ó, tipos de cabelos. Tem gente que tem cabelo espetadinho, que parece com... palito. Isso, que parece com palito. Tem gente que tem cabelo... loiro. Loiro, isso. Tem gente que tem cabelo mais crespo, que parece um arrozinho, ó. Para você ver a textura. E tem gente que parece com cabelo... como? De macarrão, ali, ó. Olha, tipo, que legal, que legal. E tem gente que tem um cabelo mais ladinho, mais crespinho, que parece... alguém sabe dizer qual tipo de material é esse aqui? Hã? Hein? É gostoso. Esqueci. Granulado. Isso. Show de bola, esse aí mesmo. Vocês gostam de granulado? Ó, vou te explicar, viu? Você vai fazer o seguinte, ó. Tá vendo esse desenho aqui? A gente vai desenhar um bonequinho, tá bom? E você vai desenhar cada tipo de cabelo pra mim. Tem gente que tem um cabelo que é parecido... isso. E tem gente que tem um cabelo que é parecido com... arroz. Isso. E qual que é o nominho desse material aqui, ó? Brigadeiro. Mais ou menos isso, granulado, tá? E tem gente que parece ter um cabelo espetadinho. Yes. Daquele jeitinho ali, ó. Tá? Yes. E esse aqui, qual tipo de cabelo que você acha que é esse aqui? Fita. Não fita. Qual tipo que você colocaria? Cabelo loiro. Então cada um tem um tipo de cabelo. Então você vai ter que desenhar um tipo de cabelo com cada material desse aqui. Qual que você quer? Qual material que você quer pegar para você desenhar? Lápis. Lápis, então, qual material que você quer usar para desenhar o cabelo? Vocês, tá? Espero vocês na próxima aula aqui, sorridente, braços abertos para vocês, que vocês sejam muito felizes e sempre coloque Deus no coração, tá bom? Vão com Deus, tchau, tchau, boa semana e até a próxima! Valeu, galera! We'll be right back.
Música